Olá pessoas, tudo tranquilo? Como vocês estão? Hoje eu tô aqui para falar um pouquinho sobre o processo de psicoterapia, certo? Como que ele funciona? O que que a gente pode esperar ou não desse processo de psicoterapia? Bom, o processo de psicoterapia é muito amplo e além de ser muito amplo, ele é individualizado. Então ele varia muito de acordo com o objetivo de cada pessoa que vai procurar esse tipo de serviço. Mas existem alguns pontos que são gerais, eles são transversais ao processo psicoterapêutico de uma forma geral e é sobre esses pontos que eu gostaria de conversar um pouquinho para vocês terem uma noção melhor é, de como que é a progressão de um tratamento de um serviço de psicoterapia, né? Bom, primeiro ponto que eu gostaria de ressaltar é o ponto da colaboração. Esse é um princípio muito importante de como as coisas são feitas, certo? Então, aquilo que é feito, decidido e analisado em terapia é feito em conjunto, terapeuta e paciente juntos, certo? Terapeuta em colaboração com o paciente e vice-versa, o paciente colaborando com o terapeuta. Assim como eu, como terapeuta, por exemplo, não vou impor nada a ninguém. Eu também espero que a pessoa que buscou esse serviço ela tenha um papel ativo dentro da terapia, certo? Afinal é da vida dela que a gente vai estar lidando e se ela tiver um papel passivo em relação a tudo que a gente vai estar tá fazendo ali, dificilmente a gente vai conseguir andar para frente no processo. Nesse ponto é legal falar um pouco em relação à expectativa. Talvez algumas pessoas é, esperem que ao pagar o serviço é, o terapeuta vai lá e resolva os problemas dela, porque isso é comum em outras formas de serviço, certo? Onde você paga o profissional, o profissional vai lá e resolve um problema e tranquilo, certo? Na terapia, existe um custo que não é só o custo monetário, mas é o custo de energia e de tempo, certo? Infelizmente, o terapeuta por si só, ele não vai conseguir resolver os problemas, ele não vai conseguir fazer muita coisa ele sozinho. Ele precisa que o paciente também disponha de energia e de esforço para ter esse papel ativo e assim a gente conseguir caminhar com as coisas dentro da terapia, OK? Um segundo ponto que também é muito essencial é o acolhimento, tá? Talvez a função primordial da terapia seja a de ser um espaço para a pessoa ser ouvida sem julgamentos, certo? Esse é algo que vai perpassar todos os encontros, todo o processo de psicoterapia é sempre ser um espaço de acolhimento. O trabalho, como terapeuta, diz respeito a acolher e ser um lugar, proporcionar um lugar de escuta para os mais diversos sentimentos que a pessoa possa ter, as mais diversas experiências que a, que cada pessoa viveu durante a sua vida ou está vivendo e tudo mais ressaltando sempre o compromisso ético com o sigilo da nossa profissão, né? Então é um espaço de acolhimento e é um espaço seguro de acolhimento onde a pessoa pode ser ouvida sem se preocupar é, com, com a informação sendo é, não sendo gerida com cautela, né? E juntando esses dois pontos, colaboração e acolhimento, agora a gente consegue é, ter uma base para o trabalho para o nosso trabalho em conjunto terapeuta e paciente certo juntos a gente busca entender a história da pessoa que trouxe ela até aqui entender os contextos que ela vive no dia a dia entender o padrão de funcionamento dela como que ela funciona no dia a dia como que ela funciona em cada situação Quais são é, os efeitos desse tipo de funcionamento isso está ajudando isso não tá ajudando certo. A gente vai buscar analisar como que cada fator interage, seja para gerar problemas e, consequentemente, a gente vai também buscar pontos específicos onde a gente vai intervir para tentar gerar soluções, para construir habilidades, para construir flexibilidade, né? No final, o que a psicoterapia tem para oferecer varia de caso para caso. Né? Existe uma variabilidade muito grande entre a demanda de uma pessoa para outra pessoa. Mas, de uma forma geral, a gente vai buscar construir uma flexibilidade mental. O objetivo último da, te da terapia é dar para a pessoa autonomia. Assim, mesmo que problemas surjam, eles não vão impedir a pessoa de viver a vida dela, a vida que ela quer viver, certo? É, esse seria mais ou menos é, a ideia geral de como que funciona o serviço de terapia o que, que você pode esperar. É um processo colaborativo, é um lugar de escuta e com esses dois pilares a gente vai coletar muitas informações, analisar muitas informações e a gente vai fazer um passo a passo, a gente vai fazer um plano e aos poucos a gente vai progredindo em diferentes habilidades, em diferentes áreas da vida que, é claro... Quais são essas habilidades? Quais são essas áreas da vida? Vai variar de pessoa para pessoa. Um parênteses aqui muito importante de falar é que tudo isso que eu expliquei sobre o serviço de psicoterapia não necessariamente se aplica a todos os profissionais da área, tudo bem. Dentro da área da psicologia tem uma variedade muito grande da forma como os serviços são prestados. É... Então o que eu falei aqui é relacionado ao serviço de psicoterapia que eu trabalho atualmente e não necessariamente isso serve para todo mundo. Uh, mas no geral seria isso. Se alguém tiver alguma dúvida mais específica, já que aqui eu falei de uma forma bem geral, é, pode entrar em contato comigo, seja na DM, seja nos comentários. É, deixem um feedback aí se vocês, o que, que vocês esperam de um serviço de, de psicoterapia? Se é isso que eu falei, se é algo totalmente diferente, se é algo mais amplo, se é algo mais específico? E por hoje é isso, pessoas. Até mais.